Jornal do Comércio, na CBN. Fred Novaes, que prazer falar com você. Bom dia. Traga pra gente a manchete do dia do Jornal do Comércio. Clauson, bom dia. Bom dia também para os amigos aí da CBN Amazônia. É sempre uma satisfação falar do Jornal do Comércio e falar da nossa manchete, falar do assunto quente do dia de economia. E não pode ser outro a não ser a reunião do CAES, do Conselho de Administração da Suframa, que vai se reunir hoje à tarde para avaliar uma pauta extensa de projetos de implantação e também de diversificação, que certamente trarão, né, novos negócios, novos empreendimentos para Manaus. Nesta reunião de hoje, que é a segunda do ano, a previsão é uma pauta de 32 projetos industriais, com a geração aí de 260 milhões de reais em investimentos. Tudo isso, Clauson, para gerar uma expectativa de geração de 638, né, vagas nos próximos 3 anos. Isso é um dado extremamente positivo e que a gente precisa fazer um recorte para entender que, apesar de que o número, essa é a segunda reunião do ano do Conselho de Administração da Suframa, mostra uma redução em relação à primeira reunião, que sempre essa primeira reunião é muito esperada, porque ela acontece próximo ao aniversário da Suframa, aniversário da Zona Franca de Manaus. Tem todo um preparativo, né, uma expectativa em torno dessa data para exatamente marcar, e essa é a segunda realizada no ano, e com volume de investimentos menor e também de projetos industriais sem aprovação e geração de emprego. Mas um dado extremamente positivo, que eu acho que merece destaque, é o fato de que a gente tem essa regularidade na atração de investimentos através das reuniões que têm sido marcadas, né? A gente vai analisar aí o que já aconteceu neste ano, e a gente percebe que tem uma continuidade de reuniões com atração de projetos, de investimentos e também com expectativa de geração de mais empregos no nosso distrito industrial. Então, isso mostra que a Zona Franca de Manaus, apesar de todos os percalços, de toda a dificuldade que ainda persiste aí sobre essa questão da insegurança jurídica, reforma tributária e tudo mais, mas ela continua sendo atrativa para investimentos, que mostra, o que prova, né, na verdade, essa continuidade, essa regularidade nas reuniões do Conselho de Administração da Suframa. Perfeito. Fred Novaes trazendo, portanto, informação quentinha para a gente ficar de olho nesta terça-feira. Um grande abraço para você. Acesse o Jornal do Comércio, tá? No site Jornal do Comércio, já nas principais bancas aqui de Manaus. Forte abraço, Fred. Valeu, bom trabalho. Até mais. Estamos juntos. Agora, 9 horas, 11 minutos.